Eu acho que tá dando empate só de cara aí. G2 AUTOMATICAMNETE. Você sabia que uma cigarra produz decibéis? G2 AUTOMATICAMNETE. Você sabia? G2 AUTOMATICAMNETE. Você sabia que... Cortou, você foi. Especial de montanha banca. G2 especial de marcha. É o seguinte, galera, o racha de som aí é meramente ilustrativo, digamos, é uma brincadeira aí, não é nada de rivalidade contra ninguém, beleza? Galera ali, me trouxe aqui um pedaço de ferro que tocaram aí, isso vai ser retirado, beleza? É brincadeira, é uma rivalidade sadia, beleza? Vamos curtir, vamos fazer uma festa legal aí, beleza? E a galera quiser rachar novamente aí,
Encosta a moada aí que eu quero